Vó, faz um sanduíche pra mim. Eu não, menina. Se quiser, faça você mesma. Ai, por que você não pode ser como as outras avós, que estão sempre paparicando os netos? Tem que ser diferente. Mas hoje você tá chata, hein? Acordou com o pé esquerdo, o seu problema é mais embaixo. Ah, mais embaixo do quê, vó? Vai te fazer de desentendida. Sabe qual é o meu problema, vó? Eu sou a única solteira das minhas amigas. Não tenho namorado, nem ficante, muito menos um peguete. Esse é o seu problema? Achei que fosse coisa séria. Mas isso é sério. Desse jeito eu vou ficar sozinha pra sempre. Mas você nunca sai. Quer namorar de que jeito? E outra, desde quando em pleno século XXI precisa de namorado pra se divertir? Ah, tá. Agora vou me reproduzir por a biogênica. Com tantas tecnologias, depois dizem que eu sou a velha. Vai te atualizar, hein? Dá um F5 aí. O moderninho, a senhora está, hein? O hoje morreu faz tanto tempo, nem deve lembrar o que é isso. Ele morreu, mas eu estou muito viva. Sabe o que é? É que eu tenho medo de me envolver com alguém e me machucar. Por isso que você tem que aprender a brincar sozinha. Brincar? Mas que guria devagar. Que horror! Eu não falo disso nem com a minha melhor amiga, eu falo com você. Mas se para os homens isso é tão normal, por que para as mulheres tem que ser um tabu? Mas homem é homem, né? Ah, é. Antigamente mulher não podia trabalhar fora, estudar, dirigir, votar e muito menos usar calças. E agora? Não pode nem tocar a própria campainha? Vou pra aula que eu já tô atrasada. O que você quer agora? Esqueci a banana.